Aí, resolveu aparecer 1 hora depois. Eu não digo que eu não perco hora. Ele deu um giro pra ver as comportamentos aqui. Até a segunda chance dele, não faço mais. Pelo menos ele tem o privilégio de passar ali em cima das cachoeiras. Desde domingo, mas o Dagô não garanto não. Que o Dagô é pra lá, pra cima, pode ser que ele queira, pode ser que não. Porque se o Dagô quiser, ele tem que dar um giro de 360 graus aqui. Mas nem toda hora a gente tem tempo. E é só um voo por semana por enquanto, até massa. E aí lá que já fechou as cachoeiras. A não ser que chegue uns pés d'água bom aqui e prorrogue a cachoeira. É, acabou de uma brincadeira, mas pena que durou pouco. Quem mandou minha prece reclamar? Pelo menos tá saindo pontualmente. É. Amanhã 10? Não, só sábado. O gol, da gol. Agora sim, 2h30. Pronto, vou parar aqui o mouse. Pronto, desligando a câmera um pouquinho e fui. Agora eu vou lá pra. Pro computador, continuar a brincadeira. Aqui acabou, lá continua. A você que viu a folia, valeu. Que pena que durou pouco, mas a próxima eu lhe recompenso com um monte de bebuto. Deixa eu chegar uns trocados aí. Pois é. Valeu, agora só falta. Lá, embaixo daquele. Aí, resolveu aparecer 1 hora depois. Eu não digo que eu não perco hora. Trocado aí. Valeu, agora só falta. Lá, embaixo daquele.